dia. Hoje, dia 25 de novembro de 2019, estamos saindo aqui de Boa Vista, capital do vento, né, Gibaus? Famosa capital do vento. Estamos a bordo do veículo 4411 da Eucatu. O modelo é o Paradiso 1550 LD. E o horário é um extra para Manaus, de 9h30 da manhã. Se Deus permitir, no máximo até as 9h30 da noite, nós estaremos dentro da cidade de Manaus, capital do estado do Amazonas. Essa viagem nós vamos parando em todos os municípios do estado de Roraima, então por esse motivo é que é 12 horas de duração. Vamos parar em Mucajaí, Iracema, Caracaraí, Novo Paraíso, Rorainópolis, Vila Equador, Vila Jundiá, Presidente Figueiredo, já no estado do Amazonas, e aí depois Manaus. Pedimos a Deus a proteção dele sobre a nossa viagem, para que a gente possa chegar em paz lá, né, Gebaldo? Com certeza, né? A proteção divina sempre é bem-vinda no nosso decorrer da viagem, né? A gente tá com um horário aí de 9 horas até as 13 horas, eu no volante. A partir das 13 horas é meu amigo G. Barros que assume e vai até as 17 horas. E às 17 horas ele passa para mim novamente, que sou responsável por fazer a chegada em Manaus. Se Deus quiser, né? Se Deus permitir, no máximo até 9h30 da noite a gente estará dentro da cidade de Manaus. Meus amigos, hoje nós estamos com um assunto bem interessante para conversar nesse vídeo. A respeito de modelagem profissional. Aí você me pergunta, né, Saraiva, o que é modelagem? Muito simples, a gente usa um termo que já não é tão usado, que é um termo que a gente usa chamado espelhar, né? Ah, eu me espelho profissionalmente em fulano. Eu aprendi há pouco tempo de que esse termo não é mais usado, porque o ato de você se espelhar, quando um espelho, você está na frente do espelho, você está refletindo, tudo que aparece naquele espelho reflete para você, né? Você enxerga tudo que está à frente do espelho. Significa dizer que quando você está se espelhando em alguém, você não só está pegando as qualidades positivas daquela pessoa, mas que você também pega as qualidades negativas. Então hoje, tem se usado falar modelagem profissional. Em quem você se modela para ser o profissional que você, né? Quem tem sido o seu modelador? E aí eu estava conversando com o meu amigo G. Barros aqui a respeito de quem foi, né? Essa semana teve uma pergunta, uma colega me perguntou por que eu tive esse start de começar a fazer vídeos para o YouTube. Aí eu estava comentando, dizendo que eu há muito tempo mesmo, acho que já tem uns 6 ou 7, 8 anos, por aí, mais ou menos, que eu sigo um colega nosso, um amigo nosso, que eu tenho o prazer de ter conhecido pessoalmente, que foi o Marcão, do vlog 18 Rodas. Muita gente no YouTube conhece o Marcão, ele já está chegando próximo aí dos 300 mil seguidores no YouTube, e ele mora nos Estados Unidos. E o Marcão tirou um ano sabático aí para poder conhecer o mundo, né, viajando. E ele tirou 18 meses de férias. E aí lá um dia eu vejo o Marcão postou no Facebook que estava vindo para Boa Vista, Roraima. Ele estava na cidade de Santa Helena de Guairém, Venezuela. E aí eu fui procurar conhecer o Marcão. A gente se conheceu pessoalmente, levei ele para conhecer aqui a cidade. Inclusive tem um vídeo no canal dele que ele elogia a cidade de Boa Vista. Por onde ele andou em todo mundo, ele disse que foi a única cidade que ele viu que as pessoas param na faixa de pedestre sem você precisar fazer expressão nenhuma. Só o ato de você chegar na faixa de pedestre, os carros já estão parando para você. E o Marcão foi uma pessoa que eu me modelei nesse quesito de fazer vídeos para o YouTube. Eu tinha vontade de fazer, mas a timidez não deixava. E aí, através do Marcão, eu conheci outra pessoa, que foi o amigo Kiko Bonês, a quem eu não conheço, nunca falei nem pelo WhatsApp, mas eu assisto todos os vídeos desse cara. E ele mora no Brasil, se eu não estou enganado, eu acho que ele é de Bento Gonçalves, no Sul.
E ele trabalha na empresa Vinhedos. Então são duas pessoas que eu me modelei para poder fazer vídeos para o YouTube, compartilhar conhecimento, passar pouquinho que a gente sabe para quem às vezes não sabe nada e quer aprender. Então a minha ideia foi essa. E eu conversando com o G. Barros, a gente entrou na questão de quem é o nosso modelador no âmbito profissional. E eu estava comentando com ele que para mim, hoje, que trabalho aqui na Eucatu, o meu modelador profissional é o seu Moacir, né? O motorista aí que muita gente nessa região norte conhece. Já tem quase 40 anos de Eucatu, se contando todo o tempo que ele trabalha aí na empresa, que teve um período que ele trabalhou numa empresa da Eucatu lá na Venezuela. Então ele não tem esses 40 anos como Eucatu propriamente, né? Ele teve um tempo que trabalhou nessa empresa da Eucatu lá na Venezuela. Foi 40 anos que ele tem no grupo, né? No grupo Eucatu. 40 anos, quase 40 anos aí. Então é um cara que a gente espelha muito nele, né, cara? Ele, eu também tenho muito orgulho de ser amigo do Moacir. Ele me espelhou pra mim hoje ser um profissional que eu sou. Sim. Pretendo ser, cada dia que passa, ser mais profissional, né? Porque um cara dedicado, como o Moacir, 40 anos numa empresa, não é para qualquer um, né, Sarah? Tem que se espelhar num cara desse e respeitar, né, cara? Merece todo o nosso carinho, o nosso respeito. Hoje eu sou um profissional, agradeço muito a ele, né? Quando eu entrei na empresa, eu era mecânico. Ele era meu encarregado de mecânico. Sim. Então é um cara que já foi um cara que a gente tem muito orgulho de ser amigo dele, ter esse carinho, esse respeito, né? E aí nem você falou a palavra certa, né? Que é espelhar, né? Modelar. Modelar, né? É, caso, se modelar. É um cara que a gente tem modelado muito o Assi, né? Sim, o teu profissional. Pela dedicação, né, cara? Sim. Pela dedicação, pelo profissional que ele é. Merece todo o nosso respeito, né? E eu tenho muito orgulho, né, cara, de fazer parte desse grupo Eucatu, né? Através e ele é nosso instrutor, né, hoje, né? Ele é instrutor de motorista. É o nosso instrutor. E é quem instruiu nossos dois outros instrutores também. Isso. E não deixa de falar também do Janildo. Sim, do Cândido, não. E né? A questão é que, assim, o Moacir é pego como modelador nosso, porque foi ele quem modelou, quem instruiu aí seu Cândido, seu Janildo, que são também outros exemplos excepcionais de profissionais, né? São dois caras assim que você aprende muito. Eu mesmo sou um cara que quando eu chego na... eu vejo minha escala, que eu sei que eu vou viajar com um dos três, eu fico muito feliz, porque é uma oportunidade que você tem de aprender muito com esses caras, entendeu? Direção econômica não tem pra quem, né, mano? Direção econômica. Com certeza. O Cândido mesmo, cara, é um cara que eu tenho muito orgulho também de ser amigo. Sim. Não só amigo, mas é um cara que tá sempre orientando a gente, sempre mostrando o que é certo. O que é errado ninguém quer, né, Sara? Sim. Nada de errado, a gente quer. Como eles são os caras mais experientes que nós somos um moleque que estamos começando agora a ser motorista rodoviário, né, da Eucatu. Esses caras aí são 20 e poucos anos de Eucatu, que tem o Cândido. Sim. 24 anos o Cândido tem, só de Eucatu. Então, tudo que vem desse cara de Cândido, é bem-vindo pra gente, né? Sim. A gente pega as coisas boas, as coisas ruins. É justamente onde entra a palavra modelagem. Modelagem, né? Porque o Cândido foi me orientado muito, cara. Até na tua vida pessoal, né? Vida pessoal, ele fala pra mim cuidar da minha esposa, do meu filho, pra mim, né, tá com ela, tá dando atenção pra ela, que ela merece também. E a minha mulher também é uma guerreira também. Ó, eu tô indo pra Manaus, pra Saraiva agora, ela tá no trabalho dela, cara. Sim. Entendeu? Meu filho tá com a minha sogra. Então isso, cara, é um comprometimento, né, Sarah? É quando você tem realmente pessoas que gostam de você, né, Gebalos? Porque ele poderia muito bem ser uma pessoa que dizia assim, como eu conheço pessoas que dizem assim, eu não tenho que ser amigo de ninguém no trabalho. Eu tenho que só fazer meu trabalho direito, corretamente, e amizade, não tem negócio de amizade. Eu conheço pessoas que dizem isso, entendeu? Então, enquanto não é, porque você como profissional, quando você chega num patamar de tu dar conselhos pessoais para as pessoas, mano, você é bem-aventurado, entendeu? Você é bem-aventurado, porque tu tá enxergando aquela situação e tu sabe que pode melhorar e por que não aconselhar, né? Eu sou muito agradecido, cara, pelo Cândido, pelo Janildo, pelo seu Moacir, o espelho de todo é o Moacir, né? Sim. O Moacir espelhou
Janildo, o Cândido. Cândido, foi o modelador dele. Modelador, né? Uhum. Assim, o cara que não gostar do Moacir não sabe o que é. Não gosta de ninguém. Não, o cara que não gosta de ser o Moacir é porque não quer trabalhar. É, porque é um cara pô, que dá orgulho. Eu tenho muito orgulho, Gebaldo, dele ter me instruído quando eu entrei aqui. Entendeu? Ele foi meu instrutor. O seu Moacir foi meu encarregado da manutenção. Eu fui encarregado aqui no dia a dia, aqui na estrada, entendeu? Tem me elogiado muito, né? Uhum. A gente é cheio de falha, né, Sabrina? Todos nós. Mas ele elogia que a gente. Pô, gente, os acertos, né, mano? Parabéns, Gebaldo. Você calou a boca de muita gente. Você. Profissional que você é um cara que não chega travado, muito falta no serviço, faz o teu trabalho com maior dedicação. Então, eu recebi isso do Moacir, cara. Legal, mano. Moacir, do Cândido, entendeu? Sim. Ah, aqui nós erra, com certeza. Sim. Mas ele, as coisas boas, ainda aguarda pra sempre, né? E tentando mudar o que tá errado, né, mano? Tá errado. É, a gente, como seres humanos, o que faz o ser humano ser diferente do animal irracional é justamente isso, porque a gente tem a capacidade de se adequar, né? De se adequar às mudanças, de evoluir como profissional. Reconhecer, entendeu? Né? Isso, reconhecer que errou e procurar mudar, porque é o que a Bíblia diz. Se você pecar, Deus está no céu para te perdoar. Agora não é para pecar mais. Entendeu? Aquele seu erro que tu cometeu, você tem que trabalhar para não cometer o mesmo mais. Então é a mesma coisa na vida profissional. Errou numa questão, foi chamada a atenção, se você tá errado, baixe sua cabeça e procure resolver aquela situação, que você não erra mais, né? Simples assim. Nós estamos aqui, meus amigos, passando aqui pelo setor industrial da cidade de Boa Vista, aqui na margem esquerda, ó. É o setor industrial de Roraima. Não tem muitas indústrias pela falta de energia de qualidade, né, Gerson? Mas a gente acredita aí que, em nome de Jesus, nós vamos conseguir ter essa energia de Tucuruí aqui em Roraima para poder melhorar para a indústria do estado de Roraima. O estado de Roraima tem muito potencial para crescer aqui na região norte. Nós temos potencial de plantio, potencial de agropecuária, entendeu? Potencial de minério, mas tudo isso precisa ser ou regulamentado ou melhorado a energia, né? Melhorado também o acesso ao resto do Brasil. Querendo ou não, Roraima também depende do asfaltamento da BR-319 para poder crescer ainda mais. E ainda mais também se asfaltarem o país aqui, Guiana Inglesa, né? Boa Vista de, na verdade, de Roraima até Georgetown, né? E de Boa Vista até Bonfim já é asfaltado. Seria só de dali da ponte. É, 600, né? 120. 120? É. Não, me falaram que era 600 e pouco. Não, até... Até Bonfim, sim, mas Bonfim. Aí já é soltado, né? Isso, aí de Bonfim pra lá, que é a fronteira, que são 600 e pouco lá. Já não tá soltado. É, estrada ruim, né? Muito ruim, cheio de buraco. Isso aí vai ser muito bom pro avanço do estado de Roraima, até pra nós mesmo, viu? Porque já pensou futuramente nós fazendo linha aí, se a BR-319 asfaltada e motorista roraimense fazendo linha aí até Cascavel, no Paraná, hein? Aí já tem, sabe? Então vai ser bom pra nós que somos profissionais na estrada aí, né? Com certeza. Hoje vai acabar na Iucatu, mas amanhã ninguém te garante onde é que nós estamos. Só Deus que determina onde é que nós pode estar trabalhando no ano que vem. E a Iucatu ela já é uma empresa internacional, né, Gebaldo? A gente, pra poder ir pra mais um país aí, é galho fraco. Só tem que os motoristas já começar a pensar na ideia de aprender a falar inglês, viu, pessoal? Correr atrás de curso de inglês, eu já estou pensando nisso. O espanhol aqui em Roraima todo mundo já praticamente arranha, né? Já consegue dialogar ali com o passageiro. Mas o inglês a gente precisa aprender. Eu, por enquanto, eu só sei o no smoke. Não fume, é só o que eu sei no inglês. Aí a gente vai ter que fazer um cursinho aí pra poder aprender, né? Porque futuramente aí, quem sabe, é o Catu aí entra pra poder fazer linha aí até Georgetown, hein? Com certeza. Fazer uma linha aí, Georgetown, Cascavel. Pessoal, Georgetown, Guiana Inglesa para Cascavel, no sul do país, hein? Ia ser massa, hein, mano? É, com certeza. Eu tô por aqui, meu amigo. Olha, enquanto Deus permitir, a gente tá por aqui procurando crescer, sempre se desenvolver, porque pra isso que nós somos seres humanos. Procurar sempre desenvolvimento, né? Nós temos que estar sempre atualizado, sabe? Hoje os homens que estão vindo aí, né, cara? É a tecnologia de algo do primeiro nível, né? E
E a gente tem que estar preparado. É. Então a gente, um cara que não estiver preparado, não estiver se preparando profissionalmente, né? Você vai lá pro rabo da fila, né? Aí, inclusive, esse rapaz que eu te falei, o Kiko Monense, ele tava comentando num vídeo que ele postou essa semana a respeito das tecnologias, que se você ficar parado no tempo, tu não vai saber operar os veículos. E ele falando lá que ele é um cara que ele trabalha em cima das médias, né, mano? Ele agora tá com um caminhão novo e o caminhão ele ainda não tá tão bom de média porque tá amaciando, né? Mas ele trabalha em cima de fazer uma melhor média. E aí tem, infelizmente, nós ainda temos colegas que, por terem se deixado ficar para trás, não estão conseguindo acompanhar a tecnologia dos veículos. E aí vai ter que ir com um banco de escola para aprender do zero, entendeu? Tem outros que as empresas já estão dispensando. É, inclusive, aí o Catu mesmo, mesmo estudou com nós aqui no começo do ano, né, Zanardi? Sim. Ele falou. O Diomar. Não? Diomar. Diomar, né? Uhum. Nosso instrutor aí no Brasil. Ele é instrutor lá em Jiparaná. Ele é palestrante, né? Uhum. No Brasil afora aí. Inclusive, veio aqui, passou uma semana com nós aqui. Vai com passada de aula, orientando a gente. Sim, sobre a condução econômica, né? A empresa hoje ela trabalha muito em cima de economia, né? Sim, a economia de combustível, né? Economia de combustível. Dirigir economicamente. Então a empresa ela tá batendo na tecla em cima disso aí, chamando o motorista para a sala de aula. Uhum. A pessoa tem consciência, né? E a empresa ela tá em cima disso aí para economizar o máximo possível, né? Eu tava comentando esses dias com um colega nosso aí da empresa. Que o interessante, Gebarros, não é você fazer, eu sou um motorista que dirige economicamente porque eu quero ganhar o prêmio que a empresa dá pra gente aí por dirigir economicamente, né? Ela dá o primeiro, segundo e terceiro lugar. E eu tava conversando com essa pessoa dizendo o seguinte, na verdade, mano, tu tem que dirigir economicamente pela consciência do meio ambiente, entendeu? E não porque, eu vou ganhar prêmio, não. Você tem que dirigir economicamente porque o meio ambiente agradece. É menos dióxido de carbono que você está jogando aí no ar para que futuramente os netos da gente aí estejam passando por dificuldade climática por causa de tanta poluição, entendeu, Debal? Então, se numa viagem dessa a gente costuma gastar 215, 220 litros, se você faz uma viagem e gasta 210, foi menos 5 litros ali da média que você deixou de jogar de poluição no ar. Se você conseguiu fazer com 205, parabéns. Conseguiu fazer com 200, parabéns. O meio ambiente agradece. Então, assim, o motorista que dirige economicamente e que pega uma consciência de meio ambiente, ele também é o mesmo motorista que não joga copo descartável na estrada, que come o seu lanche e deixa a sujeira do lanche dentro de uma sacolinha aqui na cabine, entendeu? Porque ele não está só dirigindo economicamente para poder economizar para a empresa ou o que quer que seja. Ele está dirigindo economicamente por uma questão ambiental, entendeu? Eu não jogo meu copo plástico aqui porque essa porcaria dura 200 anos para se acabar, entendeu? Se acaba, né, cara? Então, mano, tu pensa aí. Se continuar do jeito que a gente vê alguns colegas aí à noite, a gente passa a ver um copo descartável jogado na estrada. Se continuar desse jeito, daqui a um tempo isso aqui tá só as montanhas de lixo, mano. Porque quem é que cabe esse lixo? O valor do plástico para reciclar é uma mixaria. Então ninguém vai juntar. Se fosse latinha de alumínio, juntava. Acabei de ver ali, ó, duas garrafas PET jogadas. Isso aí vai virar uma montanha de lixo futuramente. Daqui 30, 40 anos, isso aqui vai estar só montanha de lixo, se a gente continuar jogando lixo. Então, pega essa consciência ambiental para poder você levar para sua vida. Seja um motorista econômico, dirige economicamente, tudo bacana, mas eu também sou um motorista que me preocupo com o meio ambiente, entendeu? Se eu comer ou beber algo aqui na cabine, beber uma água mineral, pega o copo, guarda aqui do lado, tem locais aqui no mundo que você guarda para poder jogar e chegar lá no destino, entendeu? Vamos fazer uma ultrapassagem segura aqui, né? Sempre procurando dirigir com segurança para nossos passageiros, hein, Gebarros? Isso aí tá carregando um negócio aí que tá caindo mais no chão do que. Ruim de arroz, né? É, né? É pra beato. Fizemos a ultrapassagem a 90 por hora e agora vamos entrar na frente do caminhão com total segurança. Pronto. E aqui, pessoal, a nossa velocidade cruzeiro é de 90 por hora. No
máximo até acho que 1h15 da tarde. Nós estaremos lá na Vila Novo Paraíso para o almoço, se Deus assim permitir.